Olá, gente, tudo bem com vocês? Hoje saí fazer uma caminhadinha aqui e vou mostrar um pouquinho aqui do interior de Viseu para vocês. Vou levar junto com vocês. Olha que rosas lindas, parei aqui para gravar aqui. Eu sou a Luciana, para quem não me conhece, sejam todos muito bem-vindos, quem está começando agora no canal, conhecendo o canal. Já se inscreva, fazer parte da nossa família. Deixem um like, que ajuda muito o canal a crescer. Tá eu e meu bebezinho aqui, ó. Oi, gente, eu tô dormindo. Olha que coisa mais linda da mamãe. Então, vou estar mostrando aqui um pouquinho pra vocês. Eu vou virar pra vocês verem um pouquinho da Serra da Estrela. Daqui de onde eu tô, dá pra ver um pouquinho. Hoje tá meio encoberto, mas tem umas nuvens lá, tem umas coisinhas, mas tá dando pra ver bem. Uma parte que eu tô aqui. Eu vou virar pra vocês verem. Olha lá, gente. Aqui, ó. Aqui é a Serra da Estrela. Vou puxar aqui um pouquinho. Olha que coisa linda. Tudo lá, ó. Aqui tá um pouquinho, tem umas nuvens. Mas aqui tá bem bonito de ver. Ó, essa é a visão. Então, aqui é onde eu tô. Tem a plaquinha. Ó. Eu vim daqui, moro pra lá. Aí tem essa entrada aqui, que vai para Gravuras, Orca dos Padrões. Tem esta aqui, que é a principal, e tem essa daqui. Aqui tem um café, que era uma escola. Eu não sei se é ou era uma escola. E aqui tem, ó, vai para Gandufe, águas, água levada, ajuda da freguesia de Espinho. É pro lado esquerdo, cemitério, Nelas, Mangualde, Carvalhas e Outeiro de Espinho. Então eu vou caminhar pra cá um pouco. E depois eu mostro pra vocês a hora que tiver mais alguma coisa. Então aqui tem muito dessas casas assim, ó, de pedra. Arrumei um amigo, gente. Olha, desde lá de trás ele tá vindo comigo, com a gente, né? Olha aqui, ó, parreiral de vinha, né? Olha que interessante. E é grande, ó, vai até lá embaixo. O que que foi, bebê? Ele tá aqui escondidinho porque tá, tem um ventinho aqui, então um ventinho bem gelado, então tem que tá bem cobertinho. Olha essas florzinhas, que coisa mais linda. Olha, gente, quanta casa bonita, ó. Sequência de casas, uma mais bonita do que a outra, ó. É normal ver esses pezinhos de laranja, de limão, toda carregada. Ali tem umas estufas, ó. Eu não sei do que é, se é de framboesa, se é ali que é de framboesa. Mas tem um monte de estufa ali. Lindo, né? Agora já colheram todas as azeitonas, já fizeram o que tinha de fazer com o azeite, né? Essas oliveiras são lindas. Olha, gente! E tá gorda. Ai, sumiu no mato já. Não deu nem tempo, acho, de mostrar pra vocês. Sumiu, ó. Me viu, sumiu. Então, bem aqui, ó. Não sei se é porco, se é misturado com javali. Não deu pra ver. Correram pro mato. É cada casa uma mais linda que a outra, gente. Olha esse pé de limão. Olha, cada mansão linda, tão gostoso de caminhar. E essas flores, eu amo rosas, né? Rosas, girassóis, acho muito lindo. Um lugar bem tranquilo. Aqui é uma principal,
Mesmo assim é bem tranquilo. Olha as cerejas. Ainda estão verdes, mas olha o pé da cereja. Olha que rosa mais linda. Ó, tá vendo essa casa, gente? Ó. É uma quinta, na verdade, né? Aqui é os mirtilhos, ó. Os pezinhos de mirtilho. Acredito eu que seja mirtilho, né? Tô falando, nem tenho certeza se é. Mas é assim. Os pezinhos de mirtilho. Todo na telinha. Tudo certinho. A gente vim de lá. Eu vim dali e desci pra cá. Ali tem uma quinta de eventos pra casamento, aniversários. Chama Quinta do Cisne. Parece ser muito bonito lá. Então, vim de lá. Ali tem o estacionamento deles, ó. Casamento, alguma coisa. Então, tem um estacionamento bem amplo aqui. Acredito que aqui vai sair lá também, ó. Lá onde eu tava. Lá naquela caixa d'água, por onde eu vim. E dei a volta por lá e vim pra cá. Ali a Serra da Estrela. Imagina aquilo ali quando tiver no inverno, né? Imagina a vista que não dá. Ali tudo a Serra da Estrela. E agora eu vou voltar. Olha aqui, ó. Tudo uva. Agora eu vou voltar. O cachorrinho tá indo, ó. Quer ver? Eu vou voltar, ele vai voltar atrás de mim. Vamos ver. Vamos ver se ele vai voltar. Aqui, ó. Então tá ali, ó. Pra casamentos, batizados, aniversários, jantares empresariais, jantares temas. Então parece ser bem legal. E é bem amplo. E ali é o parque. Parque é o estacionamento. Achei bem legal. E é bem grande. Aqui não dá pra ver muito, mas ele é bem grande. Não sei o que tanto tem aí também, mas deve ser bem legal. Olha o gatinho. Olha o gatinho. Hoje tá um dia bem fresco. Bem fresquinho. O bebê tá aqui, ó. Dormindo, como sempre, né? Assim ele descansa bem, ele gosta. Eu gosto muito de caminhar, assim. Então, hoje eu vou tirar pra dar uma caminhadinha. Ontem eu fui na cidade. Já andei bastante, mas hoje quis sair mais um pouquinho. Aqui já tá, já estão feinhas, mas mesmo as feinhas já estão lindas ainda. Olha que coisa mais linda. Ó, gente, eu vim daqui. Aí tem pra ir pra lá, que vai pra Mangualde e Nelas. Agora, nesse momento, eu vim daqui. E agora eu vou dar uma voltinha nesta rua aqui, pra ver o que temos lá. Eu gosto de sair, conhecer os lugares e andar bastante, caminhar, faz bem pra saúde, né? Quem aí gosta de caminhar sem ficar olhando as coisas? Passa o tempo, passa a hora que a gente nem vê. E a gente conhece os lugares, né? É muito bom isso. E o bebê também ama isso, né? Então... gosta de andar com a mamãe, porque quando ele tava no forninho ainda, eu andava muito, muito, muito. Então agora, olha aqui, acho que é uma escola, ó. Tem um guarda-redes ali. Guarda-redes é grade, né? É gol. Ó, um gatinho ali, me olhando, bonitinho. Ó, aparentemente é uma escola ou é um centro de saúde. Acredito que seja uma escola. Olha os pés de laranja. Laranja e limão. Olha ali. Chega a cair. Estragar. Pé de figo. Uma figueira, né?